E quem volta para falar com a gente é a correspondente Evelyn Bastos. Trump reforçou que não vai aceitar esse resultado. É isso, Evelyn? É isso mesmo, Giovana. Trump já anunciou aí que vai levar essa disputa até a última instância e agora há pouco a Casa Branca divulgou que ele não vai falar hoje. Mas há alguns meses já o presidente vem demonstrando preocupação com a confiabilidade dos votos enviados pelo Correio. Pelas redes sociais, ele afirmou que cédulas foram enviadas para pessoas que não as solicitaram. Ontem, Trump teve uma vitória aí na Justiça do Estado da Pensilvânia. Com a decisão, as cédulas que chegaram após o dia das eleições serão separadas das que chegaram antes. Outros estados também devem receber pedidos de recontagem. No ano 2000, por exemplo, a eleição norte-americana também foi judicializada e o resultado demorou cerca de um mês para sair. Por isso, essa disputa ainda deve ir longe. Mais cedo, a equipe jurídica do presidente Donald Trump concedeu uma entrevista e falou sobre os próximos passos das suas ações. A ideia principal é que essa eleição seja decidida pela Suprema Corte dos Estados Unidos. Donald Trump escalou o principal advogado para falar por ele no começo da tarde. E foi justamente durante a entrevista coletiva que Rudolph Giuliani foi informado sobre as projeções da imprensa norte-americana que davam a vitória a Joe Biden. Enquanto isso, Donald Trump jogava golfe, uma demonstração de que estava tranquilo e confiante na equipe jurídica. Levar essa disputa aos tribunais agora é a estratégia principal da campanha de Donald Trump para reverter esse placar. A partir de segunda-feira, tribunais de todo o país receberão pedidos de recontagem de votos. A equipe de Trump fala em fraude nas eleições, principalmente nos votos enviados pelo Correio. Para Donald Trump, a eleição está longe de acabar. É o que diz um comunicado publicado no site da campanha do republicano. O texto afirma que Joe Biden está se apressando em fingir que é o vencedor porque os democratas não querem que a verdade seja exposta. A Pensilvânia é o principal foco dos advogados. Giuliani afirma que os observadores republicanos não puderam acompanhar de perto a contagem dos votos. Isso é inédito, é ilegal, é inconstitucional e vamos apresentar uma ação contestando isso. O advogado não apresentou evidências, mas disse que vai provar na justiça.